Fala, fala galerinha, eu sou Norberto, esse é mais um Elefante Literário e hoje eu vim falar sobre o livro Contos do Rock, histórias dos bastidores do rock brasileiro contados por quem estava lá, de Daniel Ferro. Gente, hoje, mais tarde, vai ter uma live no Instagram, no nossos stories lá, Instagram Live, não sei o que, as tecnologias, pra gente fazer o sorteio que tá rolando aqui no canal. Faz um tempinho já, faz umas 2 semanas, eu acho que tá rolando esse sorteio. O vídeo vai estar aqui nos cards e vai estar no box de descrição também. Pra quem ainda não participou, se inscrever, responder ao questionário e ficar participando, né, pra concorrer aos 3 livros que a gente tá sorteando aqui, tá? Dá tempo ainda, a gente vai fechar em breve o questionário, mas ainda tá tudo certo, então corre lá, chama todos os seus amigos pra participarem também. E não esquece que mais tarde vai ter live no Instagram, tipo 8h30, 9h. Esse é o horário que eu tô falando aqui em Natal, então se você é de São Paulo, por exemplo, talvez seja 1 hora mais tarde. Ou dependendo do fuso horário, você vai ter que ver, porque esse horário de verão bagunça tudo. Então entra aí no Google e pesquisa o horário de verão, tá? Pra quem não sabe, Contos de Rock teve 2 temporadas no canal Multishow. Cada temporada tinha 13 episódios, não vou saber dizer direito, mas eu acho que é mais ou menos isso. Cada episódio tinha meia hora de uma história que era contada por algum artista do rock que fazia parte do rock brasileiro. Ou, na verdade, artista, produtor, alguém que tivesse ligado ao rock brasileiro. Então, Daniel Ferro resolveu pegar essas histórias que eles contaram no programa e transcrever elas para esse livro aqui. Para quem não sabe, uma curiosidade sobre Daniel Ferro é que ele foi um dos primeiros diretores brasileiros a enviar uma câmera para o espaço para gravar o clipe de uma banda. E esta banda é chamada Fresno, uma banda que eu gosto muito, sobre a qual eu já falei aqui num livro da editora Dublinense também, que foi quem enviou pra gente esse livro aqui. Tá aqui nos cards pra quem quiser assistir. Só que esse livro aqui, como o nome já diz, ele vai ter alguns contos contados por essas pessoas, que são várias, tem aqui descritas atrás do livro. E esses contos têm a ver com, vamos dizer assim, com o cenário do rock brasileiro na época em que as bandas estavam. Tem a ver com as próprias bandas, com os personagens das bandas, situações inusitadas que eles viveram, engraçadas, algumas histórias tristes, mas acontecimentos e fatos que ajudaram a construir a história do rock para que a gente saiba como ela é hoje. Por exemplo, a gente tem aqui a história de como se formou o nome da banda Biquíni Cavadão, a gente tem a história sobre a história da música Estamos Todos Bêbados, da banda Matanza, e é muito engraçado a história como foi, né? Muito engraçado como foi composta essa música, como ela foi criada, que de fato tem muito a ver com o nome. A gente tem aqui histórias sobre Pitty, Autoramas, Lila, NX Zero, Capital Inicial, Raimundos, muitas bandas mesmo. Uma coisa que eu queria só pontuar aqui é a edição da Dublinense, que é muito bem feita, desde o livro Sanga Menor, que eu li da Dublinense, e Carol pode comprovar isso também com o livro Amora, que ela também recebeu da mesma editora. Eles têm um capricho muito grande pelas edições, e esse aqui não foge a esse padrão. Todo capítulo tem uma ilustração na sua abertura, e é com esse fundo preto, tem uma moldura bonitinha. Da mesma maneira, no final do capítulo também tem uma página especial, vamos dizer assim. E cada história de cada pessoa tem uma ilustração diferente. A diagramação é super bem feita, a revisão desse livro aqui é quase 100% impecável, porque no final ali eu achei um errinho, aqueles que ficam procurando erros nos livros, né? Mas isso de jeito nenhum vai desmerecer nada desse livro aqui, que foi, eu acho que, um dos melhores livros que eu li ultimamente, se bem que eu tava meio parado nas leituras, mas foi muito interessante pra mim. Na verdade, quando eu comecei, eu achei a primeira história meio assim, sabe? Aí eu comecei lendo, vai ser tipo um livro de fofoquinhas sobre rock. Mas não, esse livro na verdade foi muito maior do que eu esperava. Em determinados momentos eu acabei me emocionando também, principalmente quando ele falou sobre Chorão, da banda Charlie Brown Jr., não que fosse fã, extremamente fã, e nem sou até hoje da banda, mas as histórias, você vai lendo e vai se sentindo no meio dessa ambientação de uma maneira forte, de uma maneira legal, que você acaba se identificando com algumas histórias, com algumas pessoas que estão aqui, que você sabe quem são e que você acompanhou desde pequeno, tá entendendo? Pra dar um gostinho desse livro aqui, eu criei uma playlist no Spotify chamada Contos de Rock. Pra cada conto, eu peguei a banda desse conto e coloquei uma música lá. Na maioria das vezes, as músicas que eles citam, porque quase todos os contos têm uma música citada aqui, da banda. Porque aconteceu alguma coisa, porque, enfim, a música
foi citada em algum momento, então eu coloquei nessa playlist essa música para que as pessoas possam sentir um gostinho do que é isso aqui, né? Do que tá aqui dentro. Foi um livro que eu gostei muito de ler, uma experiência muito bacana. Parabéns à editora Dublinense e a Daniel Ferro por ter juntado todas essas histórias aqui. Sim. Eu divulguei isso no Instagram assim que a gente recebeu, então se alguém tava em dúvida se lia ou não, porque não sabia se poderia ser interessante, é interessante sim. Vai lá e compra com o link que tá aqui no box de descrição, que você vai estar ajudando o canal sem pagar nada mais por isso. E fica ligado nas nossas redes sociais, que sempre que a gente tem novidade, a gente posta por lá primeiro. Então foi isso, não esquece de deixar o seu like, se inscrever se ainda não for inscrito. Valeu! Ui, agora vai. Minha gente, quem grava só e não tem uma câmera com foco automático, me diga como é que faz. Porque é muito difícil ficar numa certa distância e ter que focar para o vídeo dar certo.